Canal, tudo bem com vocês? Diego na área, mais um diazão, Deus seja louvado. E hoje a gente está na Praia de Picos, rapaziada, beleza? É aqui do lado da Redonda. A gente veio fazer um mergulho aqui, rapaziada. Olha que água linda. Tô com meu parceiro Rivaldo aí, ó. Beleza? Top de verdade, rapaziada. Pescaria submarina hoje. Tô com meu arbalete aí, que vocês já sabem qual é, né? O meu novo e o meu antigozinho, ó. Meu arbalete katana, de tamanho 80, e essa aqui é a minha antiga, que é a minha 70, que vai estar com ela aí, meu parceiro Rival, tomando de conta aí. Beleza, rapaziada? Mergulho sub hoje, peço a companhia de vocês. Vamos ver se a gente consegue gravar algumas imagens subaquáticas boas. E vamos que vamos. Deixa o like, se inscreve no canal. Diego na área.
Baby, temos fogo, baby. É isso, rapaziada, no episódio de hoje é mais um episódio aí no mergulho sub, na apneia. Top de verdade. É, hoje já é um novo dia, infelizmente a bateria da GoPro descarregou, mas hoje vai ser o dia top de verdade também, vai ser o dia do nosso preparo, beleza? De uma tainha e um pampo, galera, beleza? Olha só. Top de verdade. Agora já vamos dar aquela temperada e jogar na frigideira aí. Já vou botar a frigideira para esquentar. Estamos aqui na beira da praia, aqui na Praia de Redonda. Vamos lá. É isso, galera, olha o nosso banquete de hoje. Hoje eu tô aqui nessa barraca improvisada, não é a minha, galera, beleza? A minha é mais pra baixo lá, ó. Só que a minha, rapaziada, não tem mais lenha. Eu já acabei com a lenha toda. A galera fica me perguntando por que eu sempre faço no manguezal também. É principalmente por isso, por conta que é difícil de achar lenha na praia. E como eu ando de moto, não dá pra trazer todas as coisas, rapaziada, beleza? Mas eu gosto de fazer assim, bem rústico. Encontrar a lenha na hora, fazer o fogo. E hoje a gente tá nessa barraquinha aqui. A gente fez um fritozinho aí bem bacana, bem rústico, bem simples. Tentei fazer uma farofazinha aí, acebolada, mas acabei esquecendo a cebola também. Então foi só um alhozinho e limão. E olha só como ficou, ó.
E aí, rapaziada, tá servido? Olha só agora, ó. Essa espécie aqui é um pampo, rapaziada. É top de verdade esse peixe. E aqui é uma tainhota, ó. E uma farofinha temperada. Vou te dizer, viu, rapaziada, nem cachorro come. Olha só esse peixinho como tá bem frito, galera, olha. Olha, top de verdade, hein? Olha só esse peixe. Tá servido, rapaziada. Viu? Pessoa, Jesus. Nunca falta. Top de verdade, hein? Olha só esse peixe, galera. Viu? É bom demais, Júnior. Farinhazinha temperada. Olha só. Top de verdade, hein, rapaziada. Agora vamos pra tainha. Olha como tá esse peixe, gente. Tainha, rapaziada. Essa aqui eu capturei no mergulho, hein. É bem difícil capturar essas tainhas, elas são muito rápidas. Mas ela deu um vacilo e ficou pra papai, ó. Olha só, galera. Aí, ó, tá servido. Top de verdade, rapaziada. Só agradecer pelo dia abençoado. E vamos almoçar o banquete de hoje, né? Então é isso, rapaziada. Esse foi o nosso episódio de hoje. Diego, pescador amador na área. Graças a Deus deu tudo certo. Hoje fazendo um acampamentozinho aqui improvisado. Fiz uma mesinha, fiz meu frito, deu tudo certo. O peixe tava maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E quiser seguir a gente lá no Instagram, vou deixar o arroba aqui. Meu nome lá é arroba Diego, tudo muito fácil, rapaziada, beleza? E é isso, até um próximo vídeo. Deus abençoe a todos. Não esquece de deixar aquele like pra ajudar. Valeu!